propósito, é o fruto de compartilhar os meus talentos. Sabe por quê? Porque os talentos que você tem, outras pessoas não têm, né? E a beleza do viver em comunidade, do viver em sociedade como seres humanos, é exatamente esse desfrutar do talento alheio de maneira harmônica, de maneira gentil, de maneira respeitosa, principalmente dos talentos que eu não tenho, né? E ver como aliados as pessoas que têm talentos parecidos com os meus também. Tem muita gente na vida profissional que vê as pessoas que têm um talento parecido com o dela como competidor, né? Tenho que destruir aquela pessoa, é meu inimigo, meu adversário. Pelo contrário, ele é um aliado. Essa pessoa que tem o mesmo talento que você está emanando a mesma luz no mundo que você emana. Você tem que se preocupar com você emanar a sua luz, e não se o outro está emanando a luz com intensidade ou se não está, ou que você tem que apagar ela para você poder brilhar.